O senhor, além de não ser digno de estar nessa cadeira, o senhor não me representa. O senhor não me representa. E agora eu vou abrir a caixa preta. Eu vou abrir a caixa preta dessa trama. Porque eu não tenho medo. Eu falo a verdade. Tudo começou quando eu consegui... Atenção, meu povo. Tudo começou quando eu consegui a cópia do documento no Ministério Público. Ficou aqui para todo mundo, tiraram os cheiros e foi. Passaram-se 3 dias. O presidente da Câmara me chamou na sala dele, eu mais 3 vereadores, vereador Hélio, vereador Amanda, vereador Jaime Ferreira. Sabe para quê? Dividir as secretarias e os carros do governo da prefeitura. Sabe para quê? Dividir as secretarias e os carros do governo da prefeitura. É para quê? Dividir as secretarias e os carros do governo da prefeitura. Tô mentindo? Tô mentindo? Eu estou mentindo? Minha fala, respeita a minha fala. Aí, o que que aconteceu? Ele queria ser o prefeito. Ele queria ser o prefeito. Teve uma ordem vinda lá da Alerj. Preste atenção, meu povo. Eu tô aqui para falar a verdade. Veio a ordem lá da Alerj e falou assim: Sinei, esquece isso. Você não tem condições disso. Além de você não ter condições disso, eu vou te ajudar. Eu vou, coloco o fundo para votar, que eu vou mandar 2 milhões para o fundo para a Câmara, para você fazer uma Câmara nova. E você vai ficar bem com o povo. Eu não sei se 2 milhões dá para fazer uma Câmara. Será que dá? Então, isso é um acordo que aconteceu. Isso é um acordo. Ele desistiu. Ele queria ser prefeito e desistiu. E eu quero que alguém suba aqui e fale que eu estou mentindo. O vereador Jaime participou comigo na reunião, na sala dele. E é isso. Então, essa é a trama. Junte-se tudo, mande ao Ministério Público, registre-se a ata, quero registrar minha fala, porque eu quero dizer para o povo de Itaperuna, eu estou em defesa do povo de Itaperuna, eu não estou em defesa de presidente de casa que está escondendo denúncia embaixo da mesa e da cadeira dele.